A tradição diz que Deus criou o mundo em 7 dias, mas esqueceram de contar o que veio antes. Antes da luz, antes da separação das águas, antes do sopro que animou o barro, havia o silêncio líquido. O útero escuro onde tudo esperava. A água original não foi criada, ela sempre esteve. A água elemento surgiu depois, sangue dos oceanos primordiais. Hoje ela chega até nós, atravessando milhões de anos, atravessando a poluição, o esquecimento, a ganância, atravessando a indústria e a cidade, atravessando a gente. Lá embaixo, no subsolo, onde a luz não alcança, a água espera, preservada dos aquíferos, filtrada por séculos de silêncio. Cuidar da água é saber escolher, é deixar que a terra filtre, que a gravidade ajude, que o tempo faça seu trabalho. 1 metro cúbico por unidade produzida é o que extraímos com consciência, nem mais nem menos. O equilíbrio. O céu também dá a sua oferta. A chuva cai sobre telhados, sobre pátios, sobre jardins. A água que não é preciso tirar do chão, porque o céu já mandou de graça. Mas a chuva é senhora de seus caminhos, ela precisa ser guiada. Das calhas aos reservatórios, dos reservatórios aos canos, dos canos ao reuso. E não só a chuva, a água das pias, dos restaurantes, dos processos, das limpezas, toda a água merece uma segunda chance. 800 mil litros por mês, o que a chuva nos dá, devolvemos em economia. 230 pessoas saciadas a cada dia com a água que já tinha cumprido sua primeira missão. Aqui é o coração, onde a ciência encontra o sagrado, onde a água suja se confessa e recebe absolvição. Primeiro o descanso, os tanques de equalização, onde a água espera sua vez. Depois, a floculação, onde as impurezas se abraçam e ficam pesadas demais para prosseguir. Então, o biológico, micro-organismos pequenos e famintos, devoram o que a química não alcança. Um ritual que a natureza inventou e nós aprendemos a imitar. 2.500 metros cúbicos por dia. Esta é a capacidade da nossa estação de tratamento, uma das mais modernas, purificando sem parar. Que a ciência nunca esqueça que purificar é também um ato de fé no futuro. Cuidamos da extração, mas e se não cuidarmos? Reaproveitamos a chuva, mas e se não reaproveitarmos? Purificamos cada gota, mas e se não purificarmos? Devolvemos à natureza, mas e se não devolvermos? Só restará deserto, o nada. O deserto sou eu, a última memória ambulante de um mundo
que um dia teve sabor. Onde não há água, não há som, apenas o estalar da terra faminta. O sibilo do ar que não lava. A nascente secou nos relatórios ignorados. A chuva que retornava agora evapora no asfalto quente. A catedral da purificação calou seus motores. O retorno virou lenda e eu sou o rascunho apagado daquela história. Ilusão? O delírio final tem cor azul. Não é ilusão. É lembrança. É a memória do mundo condensada num único ponto. Desta gota primordial nasce toda a história. A história da primeira aliança. Hidrogênio, oxigênio, a química que nos inventou. A viagem que nos trouxe até aqui. Deixe-me contar como a água aprendeu a voar. No princípio não havia céu nem rio, apenas o vazio esperando para ser preenchido. E no coração das estrelas moribundas, uma alquimia silenciosa acontecia. 2 átomos de hidrogênio, os mais simples, os primeiros a surgir. Um átomo de oxigênio, nascido da fornalha estelar. E no encontro destes 3, uma molécula se formou, leve como um sopro, pequena como uma promessa. H2O, o universo inteiro comprimido numa única gota. E essa gota viajou por milhões de anos dentro de cometas gelados. Ela vagou pelo escuro infinito, até encontrar um ponto azul, insignificante, girando na orla de uma galáxia comum, o planeta Terra. Aqui, ela não era apenas visitante, era o início de tudo, a semente líquida que despertaria a vida. Quando a Terra esfriou na crosta, a água caiu dos céus. Não por dias, não por anos, por séculos inteiros de tempestade. Os oceanos nasceram assim, grandes, salgados, pulsantes, e dentro deles a vida deu seu primeiro suspiro. Micróbios, algas, criaturas sem nome, tudo embalado no berço líquido. Por muito tempo, a água foi senhora absoluta. Cobriu continentes, esculpiu montanhas, abriu vales. Até que um dia, algo diferente aconteceu. Vocês chegaram. 3% de toda a água do planeta, apenas 3% é doce. E desse pequeno percentual, menos de 1% está acessível para beber, plantar, viver. O
resto está nas calotas polares, nas geleiras, ou tão profundo que nem alcançamos. Nós vivemos na margem estreita da abundância. A água não descansa, ela dança. Sobe aos céus pelo calor do sol, invisível, leve, transformada em vapor. Encontra o frio das alturas, condensa-se em nuvens e viaja empurrada pelos ventos. Lá em cima, ela não pergunta a fronteiras. Passa sobre florestas, cidades, desertos e quando encontra o momento certo, cai. Chuva fina que acaricia, tempestade que lava, orvalho que beija cada folha ao amanhecer. Na floresta, ela penetra a terra, encontra raízes sedentas, alimenta o invisível, desce aos aquíferos, reservatórios subterrâneos que guardam água por milênios. E deles brotam nascentes, das nascentes, riachos, e dos riachos, rios, e dos rios, o oceano outra vez. Um ciclo que se repete há bilhões de anos. Perfeito, autoajustável. A floresta amazônica gera seus próprios rios voadores. Uma árvore grande transpira mais de 1000 litros por dia. É a floresta que faz chover. Desmatar não é só derrubar árvores, é secar o céu. A água chega à cidade, e na cidade a ilusão de que a água nasce na torneira. Abro, sai, uso, fecho. 3 segundos. 99% do planeta não tem esse privilégio. Mas aqui, no coração da Amazônia, a água ainda canta. Ela chega às casas depois de uma longa jornada e sai delas carregando nossas marcas. Sabão, óleo, produtos químicos, tudo que vai pelo ralo encontra os rios. E os rios não sabem dizer não. Apenas recebem e adoecem. 1 minuto a menos no chuveiro economiza até 20 litros. Uma torneira mal fechada pode desperdiçar 40 litros por dia. Jogar óleo de cozinha no ralo? 1 litro contamina 25.000 litros de água. A cidade não tem poço infinito. A cidade depende do mesmo ciclo que a floresta. Mas há esperança. Há quem entenda que a água merece um ritual de passagem. Na fábrica da Honda, em Manaus, ergue-se uma catedral diferente, não feita de pedra e vitrais, feita de tanques, válvulas e ciência. A estação de tratamento de efluentes. Primeiro, a água chega, suja, carregada de história. Ela descansa em grandes tanques, onde o pesado afunda, onde o leve flutua. É a despedida do que não serve. A floculação é uma dança lenta entre o que fica e o que segue. Depois vem a biologia. Micro-organismos minúsculos e famintos devoram a matéria orgânica. É a vida limpando a vida. 2.500 metros cúbicos por dia. Pense nesse número. É o equivalente a 580 piscinas olímpicas por ano. Água que chega suja e sai mais limpa do que muitos rios. Em 2024, um novo passo. A estação para tratar o óleo. Separar a emulsão dos processos produtivos. Até o que parece impossível encontra seu caminho de volta. Mas a estação não faz milagres.
ela faz tecnologia. E tecnologia precisa de consciência. De gente que fecha a torneira. De gente que não joga lixo no ralo. De gente que entende. Tratar é preciso, mas evitar é sagrado. E então a água volta, não como a mesma que entrou, mas purificada, renovada, pronta para recomeçar. Olhem, estes peixes nasceram aqui, neste aquário que recebe a água tratada. Eles são a prova viva de que o ciclo funciona, de que a ciência acertou, de que a indústria pode ser parte da solução. Estes, os pequenos, nasceram este mês. Água limpa gera vida. Água limpa perpetua espécies. Água limpa devolve esperança. Ela vai para a lagoa de estabilização. Lá descansa. O sol termina o trabalho. O vento ajuda e aos poucos a vida volta. Vegetação nasce nas margens. Os pássaros voltam a beber. Insetos dançam sobre a superfície. E assim o ciclo se fecha. Esta água, que um dia foi desperdício, agora é lar. Esta água, que um dia foi problema, agora é solução. Toda a água que usamos um dia volta à natureza. A pergunta é: como ela volta? Limpa ou envenenada? Carregando esperança ou carregando culpa? A natureza aceita tudo, mas ela não esquece. No final da jornada, a água chega ao destino mais íntimo, o corpo. Cada célula do nosso corpo é um pequeno oceano. Mais de 70% de nós é a mesma água que nasceu nas estrelas, que caiu na terra primitiva, que correu na floresta, que passou pela cidade, que foi tratada pela ciência. Nossas lágrimas têm o sal do mar primordial. Nosso sangue tem a composição dos oceanos. Nós não somos apenas feitos de água. Nós somos água que aprendeu a andar, que aprendeu a sonhar, que aprendeu a perguntar: de onde vim? Para onde vou? A água não precisa de nós. Ela existiu bilhões de anos sem a humanidade. Nós é que precisamos dela. Cada gole é um milagre. Cada gota é um elo na corrente infinita da vida. Cuidar da água não é favor à natureza, é sobrevivência. É honrar a memória das estrelas. É garantir que amanhã ainda haja quem possa levar as mãos à boca e repetir o gesto mais antigo do mundo. Beber, existir, agradecer.